Assistir filmes ficou muito mais fácil. Chegou o Videoteca Clube Fácil, com planos de assinatura a partir de R$ 49,90 mensais. Peça seus filmes sem sair de casa. Entrega e devolução sem taxas. Sem cobrança por atraso. Troque os filmes quantas vezes quiser. Acesse www.videoteca.com.br e assine já. Videoteca Clube Fácil. Agora a videoteca vai até você.